foram muito importantes, as defesas, graças a Deus pude ajudar, né, positivamente, principalmente a primeira defesa, que no começo do jogo, se a gente começasse perdendo ali, correr atrás para empatar e tentar virar depois ia ser mais difícil. E a gente trabalha para isso, né? E eu fiquei muito feliz com a minha atuação e de toda a equipe também. Foi muito bom, todo mundo empenhou ao máximo, o professor Vinícius Eutrópio passou as informações de todos, né? De todos os jogadores individuais. E ali a gente neutralizou, né, as principais jogadas e os contra-ataques também. E conseguimos, né, fazer dois belíssimos gols com jogadas trabalhadas. Isso aí que é os 3 pontos que é o mais importante. Agora outra guerra, né? Não tem muito espaço para comemorar. Fizemos nosso dever, né, na competição, que era a vitória. Estávamos precisando. E agora em casa contra o Volta Redonda temos que jogar muito, que é uma equipe muito boa também. E vai vir também para vencer. E temos certeza que, com a bênção de Deus, a gente vai lutar, trabalhar bastante durante a semana para sair com os 3 pontos.